E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. Mano, o vídeo de hoje é muito diferentão, véi. Um amigo meu pediu pra eu ajudar ele a pegar uns sanguinários na faquinha. E aí, beleza, tô lá eu, jogando de faquinha. Quase que eu pego um nuclear com a bicha. Caí numa salinha muito tranquila, os caras eram muito de boa. E aí saiu essa gameplay da hora aí. Então, eu resolvi postar. A conta é dele, né, obviamente. Aí vocês comentem aí pra mim o que vocês acharam. Vou botar uma musiquinha de fundo, não vou ficar conversando a partida inteira, não. E é basicamente isso aí, manos. Se vocês quiserem mais gameplay de faquinha e essas paradas diferentes assim, vocês comentem aí pra mim, beleza? Então é nóis. Valeu, falou e fui. A loja tá aberta. Inimigos estão destruindo nosso sinalizador de inserção tática. Vante aguardando. Vante acima, iniciando operações de vigilância. Tempo restante do Vante, 50%. Seu Vante foi destruído. Aguardando ordens. Ancada gravitacional carregada. A cápsula de suprimentos está aqui. Franco-tirador, abaixe. Helicóptero de ataque disponível para envio. Joker 1, liberado para ataque. Atirando. Sua sentinela. Abatido. Eliminado. Passou metade do tempo da missão. Destruíram seu helicóptero de ataque. Vante disponível para envio. Em posição, revelando movimentação dos seus alvos. Seu Vante foi destruído. Nosso sinalizador de inserção tática está desativado.
Não se acomodem. Termine a missão. Solicitando envio do helicóptero de ataque. Foi estabelecida a estação. Ciclone 3, bande inimigo acima. Sentinela destruída. Alvo em pedaços. Objetivos da missão concluídos em todas as frentes.